aprendi. E emoções que senti vou guardar na memória e no coração. Cansaço sim, mas realizado. Pois eu sou recavado pela graça de Jesus. Sei como todo o ideal. Tenho conselheiro que sempre está comigo. Nosso canal, clique nessa bolinha. E se você quiser assistir outros vídeos, clique nesse quadradinho. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!